A fogueira, que nunca apagava na vila de São Brás do Silêncio, havia uma clareira esquecida entre as montanhas, onde uma fogueira ardia sem trégua. Chovia, ventava, nevava, e mesmo assim as chamas nunca se apagavam. Os mais velhos diziam que ela havia sido acesa há mais de 100 anos, durante um ritual que ninguém ousava mencionar. Os mais jovens, curiosos, evitavam chegar perto. Era como se o fogo tivesse olhos, como se respirasse. Certa noite, Clara, uma estudante de antropologia, chegou à vila para investigar o fenômeno. Fascinada pelas lendas, ela decidiu visitar a clareira sozinha, apesar dos avisos. Ao se aproximar, sentiu o ar pesar, como se estivesse entrando em outro tempo. A fogueira crepitava com um som estranho, não de madeira queimando, mas de sussurros, vozes que falavam nomes que ela não conhecia, até ouvir o seu. Clara recuou, mas a fogueira parecia crescer como se quisesse tocá-la. No chão, marcas circulares indicavam que alguém ou algo havia dançado ali. De repente, uma figura encapuzada surgiu entre as árvores. Não tinha rosto, apenas uma sombra que apontava para o fogo. Clara tentou correr, mas seus pés estavam presos, não por raízes, mas por mãos que saíam da terra. Na vila, os sinos da igreja começaram a tocar sozinhos. Os moradores se trancaram em casa. Era a noite da colheita, como chamavam. A noite em que a fogueira escolhia alguém. Clara nunca foi encontrada. Mas desde então a fogueira arde mais alto, e quem se aproxima jura ouvir uma nova voz entre os sussurros. Uma voz que chama por ajuda, uma voz que chora, e a fogueira continua queimando. Obrigado por ficar até o final. Deixa seu like e inscreva-se no canal.